Esse novo adesivo Diamante Infinito Holográfico tá muito insano, mas o segundo adesivo mais caro da Capsa Nova também tá sensacional e eu não tinha reparado ainda quão perfeito que ele combina com algumas skins brancas. Olha só, dá uma olhada nesse craft que já foi feito. 4 adesivos pedra, papel, tesoura aplicados no M4 Print Stream. Eu acho que ficou sensacional. Cê é louco, mano. Literalmente serviu como uma luva e fica a combinação perfeita pra essa skin e o kit perfeito seria essa M4S com essa USP White Out. Na moral, se alguém fizer esse kitzinho aqui pro inventário, eu vou pagar um pau porque ficou uma combinação muito top.